E aí, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Fazia tempo que eu não postava um vídeo aqui, né? E tava até com saudade de postar vídeo aqui. Mas então vamos lá, vamos postar um vídeo aqui. Eu tô para postar sobre essa distro aqui desde semana passada, né? Mas acabou não dando certo. E eu tentei fazer uns testes aí, pesquisar um pouco mais sobre ela. Enfim, né, eu preciso, não tenho tantas informações como eu gostaria, mas eu vou fazer o vídeo mesmo assim, como curiosidade, para quem curte aí saber um pouco mais sobre distros novas, diferentes, e, né, então tá aqui esse vídeo onde eu vou falar um pouco aí sobre, e vou mostrar uma distro chamada NixOS. E aqui eu não estou utilizando o sistema em si, eu estou com outro sistema, mas eu vou abri-lo aqui através do VirtualBox. Na verdade, eu já instalei esse sistema aqui no meu HD, só que aconteceu algumas coisas. Eu instalei ele algumas vezes e eu não obtive ainda, né? Vou tentar mais algumas vezes, vou tentar instalar ele certinho. Na primeira instalação deu alguns erros, aí depois eu finalmente consegui instalar, mas não apareceu a interface gráfica. Ele ficou instalado apenas, mas no modo texto, eu só conseguia utilizar a linha de comando, embora estivesse instalado. Mas eu instalei no HD aí, particionei tudo certinho. É uma instalação diferente um pouco, mas não é para usuário novato, assim como eu, e então acho que é para intermediário avançado aí essa distro. Ele lembra um pouco o Guix OS, ele utiliza até os mesmos pacotes, que é o Nix, é o sistema gerenciador de pacotes dele. Então eu vou iniciar ele aqui pelo meu VirtualBox. Eu acho que vai iniciar, né? Aqui então, aqui já aparecem as opções dele aqui. Eu vou iniciar pelo primeiro aqui, que ele fala que vai instalar, mas na verdade ele vai abrir um live CD para você conhecer o sistema antes de instalar, e você pode fazer a instalação já pela interface gráfica. Apesar de aparecer a interface gráfica, a instalação dele é feita pela linha de comando. Aí você vai precisar abrir o terminal, aí tem o manualzinho dele e tudo. Ó, então aqui ó, apareceu, né, a opção lá para escolher para iniciar, e agora ele já apareceu o modo texto aqui, né? Tem um, não sei, não entendi o porquê, né, ele aparece. Eu acho que você pode fazer algumas outras coisas aqui além de inicializar o sistema, mas para que eu possa inicializá-lo aqui eu preciso digitar este comando que está aqui em cima: systemctl start display manager. Então eu vou digitar aqui, né? Systemctl start display manager. Aí só dá um enter e beleza. Não deu certo? Systemctl, eu digitei errado. Volta aqui, eu digitei um L a mais aqui. Agora sim. Agora ele foi. Então agora ele vai para Live CD. Ele utiliza a interface gráfica padrão dele, é o KDE Plasma, né? Tá, eu creio que está inicializando aí. E eu deixei aqui alguns sites, né, falando um pouco sobre essa distro. Deixa eu até diminuir a tela aqui. Não vai ficar bom, né? Será que ele vai iniciar aqui? Ele está inicializando aqui, ele está demorando um pouquinho mesmo, né? Mas enquanto ele vai aqui, eu vou mostrar aqui sobre o site, né? Então, o que acontece com essa distro aqui? Aqui mostra um pouquinho, aqui é um site da DistroTube, né? Mostra o ranking dela e fala um pouco sobre essa versão aqui desse sistema. Fala que ele tem a arquitetura disponível aí, que é 32, 64 bits, origem ele fala que é Netherlands. Eu vou traduzir aqui, o que é? Não sei que país que é esse aí. Ah, tá, Holanda. Ok, então ele é a origem holandesa, né? Ele vem desde 2003 aí, né, até, e tem a última versão dele agora, saiu agora em outubro de 2018. Eu tô curioso aqui, né, no meu HD, no meu VirtualBox. Ah tá, inicializou, o sistema tá aqui já, olha aí. Mas eu já volto nele aqui, enquanto, deixa eu só acabar de passar essa parte aqui. Então, aqui tem os sites dele para você entrar, tal, que ele fala as versões que já tiveram dele. A última versão que ele tem aqui disponível para download, eu não procurei aqui, né, se dá para baixar, não tentei, né, baixei apenas a última versão, mas ele fala que tem a última, tem aqui uma versão 14.04, que é de 2014. Embora o sistema venha desde 2003 aí, né, mas as versões disponíveis são essas daqui. A que eu estou utilizando no momento é essa daqui, a 1809. Entre outras informações aqui, e tem algumas opiniões de alguns usuários aqui. E pelo que eu vi aqui é para usuário, segundo a opinião das pessoas aqui, é para usuário avançado. E aqui tem, na Wikipedia você encontra também algumas informações. Ele fala que o gerenciador de pacotes é o Nix, que é um gerenciador de pacotes próprio deles aí. Ele trabalha com um sistema um pouco diferente das distros normais. Algumas distros também trabalham dessa maneira, que quando você instala um programa, ele separa todos os arquivos. Não é como nas distros normais aí, onde os programas compartilham da mesma biblioteca. Então é tipo no Windows, mais ou menos, é tipo o pacote Snap, onde cada programa utiliza já vem com os próprios com todos os próprios arquivos aí, né? Então aqui fala escrito em linguagem e expressão Nix, né, família do sistema operacional dele é o Nix-like, né, está em estado de trabalho, está na nativa, em desenvolvimento, código aberto. Ele fala que vem desde 2003, né, a última versão dele, ativo marketing, alvo marketing, aliás, né. Ele é indicado aí para uso geral, mas não é bem assim, né? É para usuários aí mais avançados, pelo menos no meu ponto de vista aqui, e de algumas opiniões aí, pelo que eu vi. O tipo de kernel e tal, é que ele fala um modelo de configuração, declarativo. É legal essa página aqui da Wikipedia, dá umas informações aí para você ter uma ideia legal dele. Ele fala sobre as atualizações confiáveis, né, que ele fala que ele traz aí arquivos puros e declarativos. Não sei o que significa aí puros, né? Ele fala que tem upgrades atômicos. Isso aqui, pelo que eu entendi, quando você está baixando alguma atualização, ou então instalando algum programa, se acabar a energia elétrica, se o seu sistema desligar, ele corre o risco de corromper e o sistema não funcionar mais. Aí então esse upgrade atômico, você não corre esse risco se o sistema desligar durante a instalação ou atualização, ele vai restaurar para o que estava antes. Então ele tem uma estabilidade aí, em relação, uma estabilidade maior em relação às outras distros, apesar que é muito difícil acontecer, né? Já aconteceu comigo em algumas distros aí, eu estar atualizando, travar o sistema, sei lá, e depois fui reinicializar, o sistema já era, teve que instalar novamente, né? E isso acontece também se você desliga o sistema. Você não desliga lá vai lá no iniciar, no menuzinho dele aqui, e desligar o sistema, né? Você desliga, apertar o botão off lá no seu notebook, no seu computador, você desligar diretamente na energia elétrica e pode ser que corrompa, né? Então no caso desse sistema aqui, parece que não, você pode desligar ele aí de qualquer jeito, né? Mas acho que o ideal é desligar normalmente. Mas vamos supor, né, que a pessoa desligue aí. Ele tem uma estabilidade, pode ser que ele não o sistema não corrompa, né? O Windows que acontece muito isso. Se você desligar ele tem gente que fazia, tinha gente que fazia isso antigamente. A pessoa pegava e desligava no estabilizador direto. Aí chega uma hora que o sistema pifa, né? Corrompe o sistema e aí não liga mais. Aí tem que formatar ou então tentar restaurar ele de alguma forma. Então, mas aqui então, esse upgrade atômico fala que ele tem essa estabilidade. Se você estiver atualizando ou instalando alguma coisa, ele não vai ferrar o sistema. E mais algumas outras coisas aqui, configuração de sistemas reproduzíveis, rollbacks. Se você atualizar e não quiser atualização, você pode restaurar. Mas algumas outras distros também, tem um tipo um backup aí para você restaurar o sistema. Tem alguns aplicativos para isso, né? Modelo dele baseado em fonte com binários, é tipo um estilo aí Gentoo, né? Algumas instalação do programa, o gerenciador de pacotes dele, pelo que eu entendi, você só pode instalar através do gerenciador de pacotes próprio deles, que é o Nix, e parece que é um pouco mais complicado. Parece que eu tô falando parece porque eu não cheguei a instalar nenhum programa nele. E parece que não é tão simples como nas outras distros. Gerenciamento de pacotes multiusuário. Se você tiver mais de um usuário no computador e eu quero instalar, por exemplo, no caso a pessoa quer instalar uma versão aí de um programa. Aí o outro usuário ele quer instalar também o mesmo programa, mas numa outra versão. Quando você entra com outro usuário, ele pode então ter uma outra versão do mesmo programa, né? Então cada usuário pode estar aí com um programa, o mesmo programa, porém na versão diferente. Ele vai ter os dois programas instalados. Agora, caso você tenha o mesmo programa para os dois usuários na mesma versão, ele vai utilizar a mesma instalação desse programa para ambos os usuários. Então cada usuário vai ter um pacote aí de programas personalizado para ele no mesmo sistema, né? Mas se você trocar de usuário, ele tem, não sei se em outras distros é assim que funciona também, mas aqui ele fala isso. E outras informações aqui dele, né? Aqui as fontes e tal, e aqui é o site do Nix, né? Aí que tem as partes de download, suporte, dá algumas informações aqui dele. E aí tem a parte aqui, essa parte aqui é legal, tem bastante informação. Essas informações que tem na Wikipedia, você vai encontrar tudo aqui. Ele fala um pouco do sistema aí, as diferenças dele em relação às outras distros. A maior diferença, pelo que eu vi, é o gerenciador de pacote dele aqui, né? Que é o Nix. E o sistema de arquivos, que é separado. Então é tipo tipo um Windows assim, né? Que ele não usa as mesmas pastas, né? Que compartilham as bibliotecas. Eu não entendi muito bem ainda, né? Eu li tudo aqui, mas não tenho, não saquei assim exatamente o que é, mas ele algumas distros também trabalham assim, que eles colocam os programas de uma maneira diferente das outras distros aí, como se cada programa tem seus próprios arquivos aí, não compartilham a mesma biblioteca, né? O que gera maior estabilidade, porque assim, sim, quando compartilham diversos programas compartilham as mesmas bibliotecas, pode ser que na hora de instalar ou desinstalar um aí comprometa outros programas. Então, pelo que eu vi, essa distro é mais indicada aí para servidores, né, pela estabilidade que ele traz, sendo que o servidor não precisa instalar muitas coisas, né? E aqui a parte de download, que você pode baixar a última versão, é 18.09. ele tem aqui a versão 64-bit, que é recomendado para a maioria dos usuários. Esse aqui é com a interface gráfica do KDE. Aí depois tem a versão minimal, que tem 32-bit e 64. Essa aqui é sem interface gráfica, apesar que você pode instalar a interface depois, a interface ou até outra interface além do KDE. Mas então essa aqui é o mais indicada para quem vai utilizar servidor, né? Versão minimal. E é isso aqui, é só baixar aí, né? Então acho que dos sites que eu separei que eram esses. E aqui entrei na distro, vamos lá, né? Ele entrou aqui no modo de espera. E, entrando aqui no sistema, você vai ver que tem aqui o NixOS, o manual. Vou até entrar nele aqui. Esse aqui é o manual de instalação. Então quando você está na Live CD, você não vai ter problema em acessar a internet, né? Desde que você tenha uma conexão aí, então o sistema já deixa tudo pronto aí para você, o link para você acessar o manual de instalação. Então através da Live CD você acessa o manual. Aí você tem o particionador de disco aqui, que ao meu ver não há necessidade, porque você durante a instalação ele vai te dar a opção de particionar. E aí você vai ter que usar o terminal aqui para dar início ao processo aí de instalação, né? Deixa eu ver aqui, ó, que está no manual dele. E então esse manual é da versão 1809. Eu procurei alguns tutoriais aí no YouTube, alguns vídeos ensinando a instalar. Eu encontrei, tem até um canal que chama-se DistroTube, é um cara aí, ele fala inglês e eu não sei de que país que é, deve ser dos Estados Unidos, eu creio que seja dos Estados Unidos. E ele faz a instalação e ele vai seguindo esse manual aqui. E eu segui a instalação dele, né? Mas primeiramente eu segui a instalação do manual aqui, né? Da versão 1809. E aí eu encontrei alguns tutoriais na internet que o pessoal está fazendo a instalação da versão 1709. Esse distro aqui é 1809, quer dizer que ele saiu em setembro, né? Ou na verdade foi em outubro, né? E de 2018. E daí tem a versão 1803 que é em março de 2018. E aí o tutorial que eu encontrei é 1709, então foi do ano passado, aí, setembro, outubro de 2017. E eu segui também, eu segui 3 tutoriais, e os 3 não deram certo. E depois, no último tutorial, nesse canal, né, do DistroTube, eu percebi que o cara tava usando, eu achei que ele estava usando a última versão. Mas não, era uma versão anterior, e pelo que eu vi, o manual é diferente, né? Se você olhar no vídeo lá dele, você vai ver que tem algumas diferenças no manual. Aqui tem a parte de para você particionar, a parte de instalação. A parte de instalação é curtinha, mas tem uma hora aí que você precisa entrar no editor de texto para editar um pequeno arquivo, e é lá que está dando problema para mim. Sabe, chegou uma hora que eu tentei fazer igual do pessoal do vídeo, dos tutoriais aí, e não dava certo. Chegou uma hora que eu apaguei o texto, aí deu certo. Eu só porque nos vídeos mostrava só pra você alterar lá, fazer uma pequena alteração, e eu alterava e nada, eu deixava sem alterar e nada, não instalava. E aí eu apaguei o texto e aí instalou, só que ficou sem interface gráfica. E o texto, nessa parte que eu apaguei, não tinha nada a ver com interface gráfica. Pelo menos pelo que eu vi lá, não, né? Enfim, então aqui você tem a parte de instalação, é bem simples aqui olhando. Eu não sei, até agora eu não entendi aonde foi que eu errei, que eu não consegui instalar, né? O manual é gigante, aqui tem um monte de coisa, mas a parte da instalação é bem pequena, né? Aqui depois ele fala sobre os pacotes, fala um monte de coisa, tem que dar tudo, ensina a usar, né, uma boa parte do sistema aí, se não todo o sistema. Beleza, então esse aqui é o manual. Aí você vai seguindo e vai escrevendo aqui no terminal e vai dando os comandos que ele vai instalando, até o momento que ele começa a instalação. Aí você reinicia o sistema e beleza, só usar, né? Aí depois aqui no menu dele, ele mostra aqui uns programinhas que vieram, aqui os aplicativos, ele vem bem enxuto, né? Aqui na parte de desenvolvedor tem esses editores de texto, Aí na parte de internet apenas com o Mozilla Firefox. Aqui é a configuração do sistema do KDE, aqui no... eu nem entrei nele aqui, deixa eu ver. Opa, volta aqui. Settings. Eu vou abrir aqui. Mas ele não tem tipo uma central de configurações própria do Nix. Aqui tá. Aqui as configurações, você vê que são as configurações normais do KDE, né? Não tem, algumas distros têm o próprio central de configurações, né? Como o OpenSUSE, o Mageia, tem uma central de, entre outras distros que tem, muitas delas têm a própria central de configurações, e essa aqui pelo que eu vi não tem. Ele tem apenas a configuração aqui da interface do KDE. As demais configurações talvez tenha que ser feitas através do terminal, né? Então aqui na parte de aplicativos, aqui a parte do sistema, o gerenciador de arquivos, que é o Dolphin, costuma vir com o KDE. Aqui informações sobre o sistema, né? Fala aqui, ó, NixOS versão 18.09, mais um monte de número aqui. Software, versão do KDE, o kernel, né? Aqui ele está falando a descrição do meu hardware, mas como eu estou no VirtualBox, então tá um hardware coloquei um pouco mais limitado. Bom, então aqui dá essas informações aí sobre o sistema. Deixa eu fechar aqui o terminal. Sistema, né? Aqui o particionador, monitor do sistema, eu nem sei qual é o consumo dele, né? Aqui estou na live CD, então não dá para saber certo qual que é o consumo. Aqui ele falou que está consumindo no momento 650 MB de memória. E é mais ou menos aí que a interface do KDE utiliza, né? Nas distros, algumas distros mais e outras menos. Deixa eu fechar aqui essa janelinha. Então aqui é a parte de sistema, né? Terminal, View Nix OS. Aqui é o manual dele, é o mesmo que está aqui nesse atalho. Isso aqui é um programinha que vem com KDE, um terminal. Aqui nessa parte é isso. Aqui no utilitários, mais editores de texto, que são, eu penso que são os mesmos que estão aqui na parte de desenvolvedor. E aqui ajuda, que ele já vai abrir um site, eu acredito. E é isso, né? Que, então, olhando assim a cara do sistema, não tem muito que de diferente das outras distros, né? A questão dele mesmo aqui é a instalação, o gerenciador de pacotes. Aí para você pegar o jeito, tanto para instalar quanto para instalar o sistema, quanto para instalar os programas aqui, acho que vai um tempo bom aí até pegar o jeito, né? Eu tô curioso para saber como que instala um programa aqui. Eu não vi instalar nem nos tutoriais, aí eu vi como instalar nenhum programa nele. Não sei como que instala, e eu, pelo que eu li lá no site, não vi nada a respeito. Só fala que o gerenciador de pacotes dele é o Nix, né? E é isso, eu vou tentar aí fazer umas tentativas, olha essa, né? Tentar fazer umas tentativas aí pra ver se eu consigo instalar ele de verdade, né? Com interface gráfica e tudo. Aí se eu conseguir, eu faço um vídeo aí mostrando, e caso eu não consiga também, eu faço um vídeo, talvez eu faça um vídeo mostrando onde que eu tava, o processo de instalação, até onde eu errei e o que eu consegui fazer, né? E é curioso, né? A parte mais curiosa eu achei na parte de editar lá um arquivo que ele pede durante a instalação, e é uma besteirinha lá e não vai. E sobre o manual, então, aí para quem tiver interesse, precisa, pelo que eu vi, precisa utilizar esse manual da versão. Você tem que utilizar o manual correspondente da versão que você está instalando. Que se você utilizar um outro manual aí, a instalação é parecida, mas tem diferença. Eu vi que tem diferença. Algumas coisas são mínima coisa, e tem diferença e aí pode dar erro, e acho que é justamente por isso que está dando erro na minha instalação. Então eu vou, na próxima eu vou tentar aí fazer a instalação seguindo o manual, né, da versão correspondente aqui, e ver que vai dar. Ok? Então é isso, né? Até o próximo vídeo aí, não sei se vai ser com o Nix tentando instalar ele aqui ou uma outra distro, beleza? Até uma próxima e vamos que vamos.